canto, por todos os cantos, em todos os encontros, eu vou procurando. Canto, por todos os cantos, em todos os encontros, eu vou procurando. Em que mais se pode pensar? Qual é a melodia que o dia falta? Eu quero alegria, pouco já me basta. A minha fantasia é a minha alma. Qual que é a diferença? Cada consciência tem a sua crença. A sabedoria vence a ciência. Hoje é o dia da sobrevivência. Canto por todos os cantos, em todos os encontros, eu vou procurando. Canto por todos os cantos, em todos os encontros, eu vou procurando. Tenha sempre a fé, a caminhada ainda é grande, constante. São vários obstáculos à frente, compreendes? São poucos os conscientes. Afirmo com interesse a ser melhores seres. A consciência é livre, aceita ou não quando te derem. Uma boa ideia vence, não estraga, se digere. Ao mesmo tempo que canto, por todo canto me inspiro. Em tantos livros contra os outros versos líricos, vou te dizer. Falo pra se manter, pra não se corromper. Vou te dizer que nessa história vai ficar só quem souber viver. E se for necessário falar, se não é preciso calar a boca, cala. Faça um esforço, vê se desenrola. Pense no oposto, tenta desenrolar. Observe a criança, pula, canta, brinca, sempre a pergunta. Inocentemente cede confiança, sente sede, fome, pede o que planta. Canto todos os cantos, em todos os encontros, eu vou procurando. O canto em todos os cantos, em todos os encontros, eu vou procurando. Canto e vou pelos campos, no meu pônei branco eu vou cavalgando. Olá, galera, está no ar mais um programa Som da Terra. Nessa edição a gente recebe um grupo que se formou há 2 anos em Piúma, no sul, no litoral sul do estado. Eles têm um projeto diferenciado, a começar pelo nome. É o grupo Orobó. Sejam bem-vindos. A gente que agradece, eu falo em nome do grupo Orobó todo, que não está todo mundo hoje, mas muito obrigada a vocês. Ah, ótimo. Já o grupo não está aqui todo, então vocês, por favor, se apresentem e apresentem também quem não está aqui. Bem, eu sou rapper do Rio, prazer. É nóis. Eu sou cantora Frangermana. Igor Sartori, violão, voz e cavaco. E o restante da banda? O restante da banda é Márcio Quintela, guitarra, que não pôde estar aqui hoje, que ele sempre vem quando tem alguma coisa assim, né? O Criso Rocha, que é o produtor, guitarrista e arranjador das músicas, né? A gente grava na Toca. Flávio Salvador, bateria, e Otávio Ribeiro, baixo. Como é que surgiu o grupo? Conta pra gente. O Grupo Orobó nasceu dentro do Parque das Artes, que é uma ONG em Piúma, que ela é voltada para difusão ambiental, cultural, para as pessoas da comunidade lá em Piúma mesmo. E lá eles têm um projeto que é um laboratório de sons, que várias pessoas de várias influências distintas ficam um palco aberto. E lá as pessoas têm a oportunidade de estar se conhecendo e estar conhecendo, fazendo som juntos. E os meninos já se conheciam, cada um também já tinha o seu trabalho, mas foi lá dentro que começou a tomar forma mesmo. O Orobó começou a se formar lá. E como é que era o trabalho de vocês nessa ONG? Bom, a gente trabalha como instrutor na ONG. Eu trabalho como instrutor de violão e cavaquinho e o Márcio Quintela como instrutor de guitarra. Vocês dão aula para a comunidade? Para a comunidade. Durante a semana são feitas aulas esporádicas, assim, aulas de xadrez também.
e outras oficinas, outro tipo de coisas. Aí lá dentro vocês conheceram, resolveram montar um grupo? Isso, foi nesse projeto, o Laboratório de Sons, que chama Sonoridade esse projeto, né? Palco livre para quem quiser mostrar o que for, poesia, música, autoral ou não. E como tinha o espaço aberto, tinha o som já que funcionava, a gente já vinha se encontrando lá, surgiu o grupo, a gente começou, os primeiros ensaios foram lá e daí o projeto foi crescendo. Hoje muita gente vai lá, vários músicos vão lá se encontrar e é muito bacana. E o grupo de vocês? Eu fiquei curiosa com relação ao nome. Por que Orobó? Orobó significa ouro bom. Nas nossas letras, a gente tem muito forte essa questão social, até por ter essa conexão com a ONG também, e também pelo dia a dia de cada um, pela formação de cada um, a gente tem muito essa questão dos valores. Então, ouro bom em relação a não só a questão do dinheiro, ouro dinheiro, mas também o ouro dos valores positivos, das coisas que realmente tem valor, o ouro bom, entendeu? E também porque em Piúma tem um Vale do Orobó, e a gente também queria um nome que você tivesse uma conexão com Piúma, mas que também não fosse muito forte, assim. Então, dá a lembrança, quem é de lá sabe, então a gente sempre vai estar levando o nome de Piúma junto, mas de uma forma tranquila, assim, quem não conhece também. O nome é de origem tupi, né, dos índios que habitavam a região, batizaram também o Monte H e tal. E a gente mora ali, né, depois que virou Piúma e vieram os bairros, mas o Vale do Orobó era aquela região ali, uma região grande ali. E por isso que veio assim, o Orobó, a princípio a gente estranhou, mas depois ficou natural, todo mundo gostou até. Eles são de lá, eu sou de Vitória. Você falou sobre projetos autorais de cada um, então suponho que cada um de vocês seja compositor também? O que vocês compõem? Sim, sim. Como é que é o processo de composição de vocês? Quais são as influências de cada um? Eu sempre gostei de escrever e somos amigos de infância, eu do Rio. Eu sempre vi ele fazendo os raps e tal. Um dia ele me mostrou, ele sempre mostrava as músicas, eu mostrava as músicas pra ele, a gente curtia e tal, mexia, ajudava a mexer. E quando ele me mostrou uma música dele, eu mostrei uma música, eu falei com ele, eu tenho uma música assim parecida. E nós unimos as duas, foi quando começou, falou assim, que legal, isso é diferente. Vamos, né, preservar isso aí, vamos continuar fazendo. E aí foi dando certo. E o processo de composição é o que a gente vê mesmo ali no nosso bairro, é o que rola no mundo. Internet está aí, vê tanta coisa, e a gente coloca, procura refletir isso aí em nossas letras. E vem assim, música, o processo de composição é esse. Não tem muita... É quando está estudando e tal, vem ali em linha melódica e você desenvolve outra coisa, ou uma coisa na rua te traz uma ideia que você joga também, não tem muito um padrão não, é bem natural. O meu processo de composição, ele nasceu com os meninos. No Orobó. No Orobó. Porque eu sempre gostei de escrever, mas nunca tinha feito uma música. Até quando a gente se conheceu, falei que eu tive uma... Baixou uma entidade, porque eu nem lembro que eu escrevi aquele tanto de coisa, comecei um monte de guardanapo, aí Igor guardou. Depois de 2 semanas, ele veio com a música pronta. Eu, o quê? Ele, não, só mudou as coisas assim, colocou uma melodia. Eu falei, nossa, eu sou compositora. E depois disso, eu comecei a entrar com eles nessa coisa da composição, ouvir uma música, tem que tentar colocar uma coisinha legal, um enfeite. Eu sou do enfeite. Mas aí eu vou, agora que eu tô... A gente pega assim, a parte boa, ela é boa em escrever mais do que... Na ideia, assim. Na musical, mas sempre dá certo. Não tem muito segredo, né? Tipo esquema, é bem natural, negócio que vem de você ali no momento e você se expõe, escreve aquilo que vem na sua cabeça e faz, cara. Fica bom. Bom, vamos ouvir mais uma de vocês? Vamos lá. Semear a paz no pé que tá, como é que a gente faz? Sou um cristão a mais, acredito. Sim, somos nós todos filhos de Deus. Quem já sofreu, aprendeu como eu. Querem nos dividir, eu não admito. Ter na vida um amor com a pureza da flor. Natureza é capaz e me faz entender. É bem simples, é certo, a certeza que toda palavra jamais poderá descrever. Que números não puderam calcular. Rapaz, um semitom pode desafinar ou não.
ajudar a semear a paz. No pé que tá, como é que a gente faz? Só um cristão a mais. Acredito. Sim, somos nós, todos filhos de Deus. Quem já sofreu, aprendeu como eu. Querem nos dividir, eu não admito. Acredita, é possível seguir com sorriso. Alegria permite o bem acontecer. Sutileza, verdade e serenidade pra todo o mal conseguir reverter. Ter na vida um amor com a pureza da flor. Natureza é capaz e me faz entender. É bem simples, é certo, a certeza que toda palavra jamais poderá descrever. Que números não puderam calcular. Rapaz, um semitom pode desafinar ou não. Laia. A fórmula de solução dos seus problemas. Faça um esquema sem restrição. Por que não? Prefere regras normais. São vitais de acordo com o sistema. Ter bens materiais e formais. E como um todo, cumprindo uma missão. Ao céu, a um réu, pagam pra viver uma prisão. Um pisão, um deslize. Cai na real, opiniões que se divide. Não se divide. Sabendo que não dá mais, nenhuma mais. Não espere, corre atrás. Se me diz, tanto faz, não me satisfaz. Eu planto a paz, eu quero é mais. Quero ajudar a semear a paz. No pé que tá, como é que a gente faz? Só um cristão a mais. Acredito. Sim, somos nós, todos filhos de Deus. Quem já sofreu, aprendeu como eu. Querem nos dividir, eu não admito. Esteja sempre atento e esperto. Acredita, é possível seguir com sorriso. Alegria permite o bem acontecer. Sutileza, verdade e serenidade pra todo o mal conseguir reverter. Ter na vida um amor com a pureza da flor. Natureza é capaz e me faz entender. É bem simples, é certo, a certeza que toda palavra jamais poderá descrever. Que números não puderam calcular. Rapaz, um semitom pode desafinar ou não. Laia. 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 Vou pedir licença a vocês rapidinho, a gente vai para um breve intervalo, mas já volta com mais música. E a você que está nos assistindo, não saia daí, a gente volta já. Olá, galera! Estamos de volta com o programa Som da Terra. E aqui no estúdio com a gente, o grupo Orobó. Vocês têm um projeto diferenciado, que é de tocar rap e fazer um grafite em cima do palco, né? Como é que surgiu essa ideia? Bem, a gente uniu o útil ao agradável, né? Tipo, já fazia o rap e sempre fiz grafite. E eu já tinha feito outras vezes e lancei a ideia pro Igor. Falei, pô, vamos jogar no show, cara. A gente fazer ao vivo ali vai ser um show à parte. E é um show à parte, entendeu? Muita gente gosta. E aí veio essa ideia, a gente lançou, fizemos a primeira vez. Foi muito bem recepcionado pelas pessoas. Todo mundo gostou demais. E pra gente também é muito bom. Que eu participo também de um grupo, que é a TS Crew. Eu e o Guione fazemos parte. E, pô, a gente demonstra também o nosso trabalho, que era um trabalho muito discriminado. Mas graças a Deus tá todo mundo vendo que é arte. Pô, e expressão, né? Também assim, tanto no rap quanto na arte do grafite. Você já é grafiteiro normalmente, todo dia você já faz grafite, é isso? Quase sempre, né, entendeu? Depende do material, assim, depende do que a gente depende, tem em mãos. Assim, se você largar uma tinta perto dele, uma caneta e um papel, você pode ter certeza que ele não vai aguentar. Porque é também, tipo, lá em Piuma a gente mora, não é muito requisitado isso, as pessoas ainda discriminam um pouco, mas isso aí vai mudar, com certeza. E a gente precisa de espaços, né, entendeu? Tipo a ONG, a gente tem um espaço lá bem legal, que tem os muros, tem o Muro da Fama, onde que várias crianças, várias fazem as suas artes do jeito que sabem fazer. E eu também faço meus trampos lá,
e outros lugares. Onde tiver espaço, pode chamar que estamos aí. É, aqui você não vai poder mostrar um pouco do grafite, mas mostra um pouco então do rap pra gente. Pô, vamos lá, Interesse. Foi a primeira música nossa que a gente essa compôs. Que, a gente que foi essa música. Que fala um pouco do interesse, né? Dos materiais, assim, interesse de bens materiais. Desse jeito, vamos aí. Água, sua transparência me mostra a essência simplória e misteriosa. Terra, receba essa água, semeia a semente, fonte milagrosa. Pra me dar o alimento, nenhum sofrimento, o tempo pode trabalhar. Pai, me livrai da ganância, da ignorância, do mundo a se modernizar. Não, Senhor, eu não sei de nada. Só sei que é melhor se libertar e dar risada. Ha, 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 ha. Não, Senhor, eu não sei de nada. Se sei, alguém falou e já provou, aqui se faz, aqui se paga. Tudo é muito claro, o alimento é caro e a fome só faz aumentar. O bicho, o homem na gana, em busca de grana, Deus mostra que ama de graça, deu vida, deu água e comida. Do capitalismo eu não precisaria. Dinheiro é a cura, é a felicidade, é pura maldade, eu ganho a mixaria. De tanta busca eu surpreendi e aprendi a rimar, nem sempre coisas tão claras tu consegue enxergar. São escondidos tesouros, vou desvendando, rimando pra no futuro eu não ser fundido com o conteúdo derradeiro do mundo. O movimento ou instinto que instiga o povo, esse dinheiro maldito será que é mais valioso que um sorriso no rosto. Acho que não, meu parceiro. Sendo esse verdadeiro, dá mais gosto me mantendo. Porque se vendendo tá complicado. Virar o jogo, inverter o quadro, tá complicado. Só coração petrificado aí. Desilusão, atingir um ser é sério aí. Não, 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 por favor, aquilo magoou. Tá difícil acreditar se ainda existe amor. Tudo é interesse no valor do conteúdo, no seu bolso, nos seus créditos. Tudo é dinheiro, interesseiros. Não, Senhor, eu não sei de nada. Eu não sei de nada, não. Só sei que é melhor se libertar e dar risada. Ha, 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 ha. Não, Senhor, eu não sei de nada. Eu não sei de nada, não. Se sei, alguém falou e já provou, aqui se faz. Diz. O sentido da vida, entender é poder enxergar. A semelhança aos olhos, o mundo redondo e tudo a girar em volta do sol é pura doideira. A evolução e tecnologia só me fortalece a verdade. Sem Deus, que sentido a vida teria? Se você tem tudo bem, mas quem não tem diz amém. Me demitir pra aquele que achou que a ganância que ia ser o itinerário é hilariante. Não há nada que compre a felicidade do som nos altos falantes. De Tchugas escreve, fala a verdade pra quem escute, então observe. É sempre quem tá do seu lado que te fortalece, na verdade te ferra quando você menos espera. Tô vacinado e agora concluo no seu vacilo. Já corto logo na tora, cê tá ligado, é aquilo. O monstro vem crescendo, velocidade incrível. Parece ser invisível, tô vendo. Tô vacinado e agora concluo no seu vacilo. Já corto logo na tora, cê tá ligado, é aquilo. O monstro vem crescendo, velocidade incrível. Parece ser invisível, tô vendo. Diz. Tô vendo a falta de informação. Tô vendo sua maldade e corrupção. Tô vendo ninguém age como irmão. Tô vendo aqui que dá observação. Tô vendo a desestruturação. Tô vendo que tá faltando educação. Tô vendo é que tem vários sem noção. Tô vendo o homem da evolução pro mal. Não, Senhor. Parabéns pelo trabalho de vocês. Eu tô encantada mesmo. Obrigado. E além das músicas de vocês, dos projetos autorais de vocês, vocês fazem releituras também de outras músicas? Sim, no show rola, né? A gente ainda não tem músicas assim, gravadas o suficiente para fazer um show inteiro. Mas a gente procura mesclar também, porque está chegando agora, então tem que botar um pouco que o público conhece, mas fazendo essa releitura, né? Botando na nossa cara. E acaba que também cada um já tem uma influência. Então a gente acaba usando essas influências e vai trazendo, então cada hora vem para mostrar. Para ir mostrando também da onde que a gente veio, né? Da onde que vem essas influências da gente também. Vocês querem mostrar alguma releitura de vocês? Vamos mostrar. Vamos fazer o brasileirinho. Vamos fazer, eu posso trocar aqui? Você pode trocar. Quando o chorinho brasileiro faz sentir, ainda mais de cavaquinho com o pandeiro e o violão.
quem possa resistir. Tô no chorinho brasileiro, faz sentir ainda mais de cavaquinho com o pandeiro e o violão na marcação. Brasileirinho chegou e a todos encantou, fez todo mundo dançar a noite inteira no terreiro até o sol raiar. E quando o baile terminou, a turma não se conformou. Brasileirinho abafou, até o velho que já tava encostado nesse dia se acabou. Pra falar a verdade, eu estava conversando com alguém de respeito quando ouvi o grande choro de logo jeito e deixei o camarada falando sozinho. Gostei, dancei, pulei, pisei até me acabei e nunca mais esquecerei do tal chorinho brasileirinho. Vocês têm projeto de gravar algum CD? Quais são os projetos atuais de vocês? Na verdade, a gente já está em conclusão. A gente está gravando lá na toca do nosso produtor musical, Criso Rocha. Na toca do nosso produtor. É o nome da gravadora dele. Lá no estúdio, toca do Criso Rocha. E já estamos finalizando. Na verdade, agora nós lançamos o grupo mesmo em julho, né? Porque o grupo já estava na estufa durante 2 anos, a gente produzindo, criando, todo nesse processo para lançando. Então, chegamos em julho. Então, agora, nesse segundo semestre, a gente precisa concluir. Então, o site está saindo, tem o clipe da música de trabalho, que é o Pônei Branco. Tá, também já está em conclusão. O CD, que também já está nas finais. Então, o final de 2012 é para a gente finalizar tudo isso e já 2013 já está com tudo no ar, tudo aí. Tem isso ainda. Se o mundo não acabar. Vocês pretendem tocar também fora do estado? Então, nós recebemos um convite para tocar fora do país, agora que teve o Brazilian Day, recebemos o convite. Para a gente foi uma surpresa enorme, porque o grupo tinha acabado de ser lançado, mas foi uma surpresa muito grande. A Secretaria de Cultura, através de edital, apoiou. E, infelizmente, a gente não conseguiu por causa de visto, porque era o grupo todo, enfim. Mas foi realmente uma pena, mas já recebemos outra proposta para a gente estar indo para a França, através da ONG também, não só cantar, como fazer oficinas de cavaquinho, de cultura brasileira, de grafite, desenho, para a gente estar fazendo um trabalho bem bacana lá fora também. E a gente está na circulação com a Secretaria de Cultura, que são shows pelo interior do estado. E o contato, Igor sabe melhor. Contato é Criso Rocha, nosso produtor, 27-9848-2272. Produção, fica lá aqui embaixo. 2272, o site é www.orobó.com. Facebook.com/orobó/ourobom, né? O palco MP3, que é palco MP3/orobó. Gente, vou agradecer muito a presença de vocês aqui. Gostei muito de receber vocês, conhecer um pouco mais do trabalho de vocês. E desejo muito sucesso para vocês. Obrigado, o grupo agradece também pela oportunidade. Obrigada a todo mundo e todo mundo que tem apoiado também o grupo. Obrigada mais uma vez. E a você que nos assistiu, muito obrigada pela audiência. Espero que tenha gostado. A gente se despede ouvindo mais um pouquinho do Grupo Orobó. E eu te espero no próximo encontro. Tchau. Thank you.
sua aura sedutora e alucinante. Lua clara, reina intensa, presente a todo instante. Luz mostra a beleza das cores e do seu olhar. Diz todo segredo que o mundo quer ocultar. Fiz mais uma prece profunda pra vida humana. Pus pouco mais de luz e ficou bacana. Vem cá, pretinho, menino moreno, me ensina o caminho. Me dá certeza que a luz ilumina a cor da beleza. Preta, pretinha, morena, rosada, menina, princesa. Negra, negrinha, a luz ilumina a cor da beleza. Vem cá, pretinho, menino moreno, me ensina o caminho. Me dá certeza que a luz ilumina a cor da beleza. A cor da beleza. A cor da beleza. A cor da beleza.